Fernando, bem-vindo à Rádio Olhos d'Água. Eu gostaria que você se apresentasse para os nossos ouvintes. Quem é Fernando Reis? Valeu. Então, eu sou o Fernando Reis, professor, compositor de samba e de outras músicas também, né? Então, aí. Beleza, Fernando. Fernando, e você trabalha com o quê, especificamente? Qual é a tua profissão? Eu trabalho com algumas coisas, né? Eu sou professor de educação física, hoje em dia trabalho em escola, né? Sou fisioterapeuta também, trabalho particular, né? Atendo as pessoas em particular, né? E trabalho também com música, né? Toco em bar, faço composições, né? Que não deixa de ser um trabalho também, né? Apesar da sociedade achar que... Não valorizar o músico, né? Não é nem não valorizar, achar que a arte não é um trabalho, né? É um trabalho também, né? Claro. Tá ali, trabalho de criação, entendeu? Então é um trabalho também. E me diz uma coisa, Fernando, durante esse período de pandemia, como é que você está trabalhando com essa coisa da educação física, com a fisioterapia? Você está fazendo pela internet? Então, a fisioterapia eu tô parado, né? Porque a fisioterapia realmente não dá para fazer online, né? Porque você tem que ter ali o feeling ali, tem que estar com o cliente ali, principalmente eu que trabalho com os idosos, entendeu? Você tem que estar ali, né? Tem que tirar uma pressão para ver como é que tá. Você tem que estar de olho ali, né? Tem que estar perto, né? A educação física, eu trabalho em escola, então eu estou dando aula online. Amanhã, por exemplo, é o dia que eu fico praticamente o dia inteiro dando aula online. É claro que a educação física teve que mudar completamente. As outras disciplinas também, mais ou menos, mudaram, né? Porque você não tem o contato com o aluno ali direto, né? Mas imagina a educação física, que é uma atividade essencialmente prática, né? Você, de uma hora para outra, ter que transformar ela numa prática que eu faço, mas em espaço limitado, né? Que eu não posso chegar para um aluno e falar: ah, meu irmão, pega uma bola de basquete, joga na parede e quebra a televisão do teu pai. Porra, entendeu? Não dá, né? Então, eu bolei umas atividades diferentes, entendeu? Com bolinha de tênis, bolinha de papel, se o cara não tiver bola de tênis, entendeu? E faço malabarismo e bola ao cesto, a gente usa balde, usa caixinha. Então, e exercícios mesmo de fortalecimento, entendeu? E além disso, como eu trabalho, o nível dos alunos que eu trabalho é muito esporte também, eu pego os esportes e trabalho online, né? A gente faz scout de jogo de handball, de basquete, de vôlei, entendeu? Coisa curta também para o aluno não ficar entediado, né? Você bota lá na internet, assistir 5 minutos de um jogo para fazer alguma marcação de alguma coisa. E é isso aí que a gente está fazendo, né? E me diz uma coisa, Fernando, e essa coisa da música, do samba, quando é que isso começou na tua vida? Foi com que idade que você começou a participar ou a trabalhar com samba, a mexer com música? Então, Djalma, é o seguinte, eu tô, assim, o violão, né, que é o meu instrumento, né, ele tá na minha vida desde criança, né, que minha mãe tocava violão, entendeu? Aliás, minha mãe tá com 92 anos, graças a Deus está tudo bem com ela, mas ela tocava violão e aí dali já sempre tinha violões lá em casa, entendeu? Então dali já partiu o interesse de tocar, só que eu nunca fiz aula de violão, eu aprendi violão de ouvido, né? Então eu tenho até uma certa dificuldade com isso, né? Não sei se é dificuldade, mas, por exemplo, eu sempre toquei violão. Que eu tocava, eu sempre toquei muito rock e MPB, e sempre toquei de palheta, né? E nunca tive unha para ficar tocando violão, e sempre toquei de ouvido. Na verdade, eu não sou um violonista, eu sou um violeiro, né? Na verdade, eu sou um violeiro, aquele cara que, de repente, pega o violão numa rodinha ali na praia, num bar, e toca ali pra galera, entendeu? Então, eu sempre fui assim, sempre fui um violeiro, né? Quando eu me mudei aqui para Santa Teresa, que eu já tenho uns 30 anos atrás, nos anos 80, quase 90,
Eu sempre tive uma coisa de gostar de samba, entendeu? Mas nunca tinha, já fazia composição desde criança, mas sempre balada, entendeu? Nunca tinha feito composição de samba, né? E quando eu mudei para cá, aqui em Santa Teresa tem esse movimento cultural de muitos blocos aqui em Santa Teresa, e eu comecei a participar com outros amigos de fazer composição para blocos, entendeu? Aí tem o maior bloco aqui de Santa Teresa, que é o Carmelitas, né? Já fiz muito samba Carmelita, nunca consegui ganhar lá samba lá, mas é do jogo, meu irmão, né? Você faz o samba. O problema é quando você compõe, né? Você sempre acha que o teu samba é o melhor, né, meu irmão? Mas só que é o seguinte, cara, não é bem assim, né? As É igual pessoas. time de futebol, né, Fernando? É igual time de futebol. Você tem que estar jogando para poder ganhar, mas a maioria das vezes você perde, né? Então, já fiz samba também para bloco lá de baixo, perdi. Mas aí, cara, e aí fui tomando gosto, né, de fazer essa coisa de samba, e aí sempre fazendo samba para bloco, e aí tem um bloco aqui de Santa Teresa também, que é tradicional, bloco Aconteceu de Santa Teresa, que a gente, 2 anos seguidos, fomos campeões do samba, né? E foi até Legal. emblemático, foi no ano de 2012, Carnaval de 2012, né? E 2011 foi quando houve o acidente do bonde, né? Aquele descaso do negócio do bonde, do governador, né? Do secretário de transporte também, que deixaram o bonde se deteriorando. E o bonde, a história todo mundo sabe, né? O bonde perdeu o freio numa ladeira e tiveram vários mortos, vários feridos. O motorneiro, seu Nelson, faleceu, né? E até hoje não tem culpado nenhum para isso, entendeu? Mas a gente resolveu fazer um samba de protesto, né? Pro Carnaval de 2012. E o samba ganhou, cara. O nome do samba era Lopes Cabral. A gente fez uma entidade que era o Júlio Lopes, que era o secretário de transportes, e o Cabral, que era o governador. Então a gente fez uma entidade que tinha um refrão que falava Lopes Cabral, Lopes Cabral. De sem freio na ladeira, pega a mão, é carnaval. Aí Você vai. lembra ainda desse samba para trocar uma palhinha para a gente? Ah. É carnaval, aconteceu, vai desfilar. Vem, meu povo, vem pra rua protestar. Chora cavaco, chora Santa Teresa. Cadê o bonde sucateou? Ninguém sabe, ninguém viu. Quanto descaso, o passado já passou. Isso é a cara do Brasil. Queremos bonde, nada de VLT, porque nosso transporte não é só pra gringo ver. Queremos bonde, nada de VLT. Nosso transporte não é só pra gringo ver. É na palma da mão, em Santa Teresa, muito samba no pé, aconteceu. E a base. Tem uma coisa engraçada. Eu tava com uma melodia na cabeça, até a forma que a gente faz as músicas, né? Eu tava com uma melodia na cabeça, e aí eu sempre fui lendo livro, poesia, aí eu peguei um livro do Turiba de 1987, sei lá, 85. Aí no meio do livro tinha uma poesia pequenininha. Ela falava assim: sou selva una, querem me tora, se viva verde, se morta dola. Aí eu parti daí e aí fui embora. Aí saiu isso aqui, ó. Sou selva una, querem me tora. Verde sou, se morta dola. Floresta virgem, seiva que chora. O sisapó é cor da dor da mata.
a dor que mata. O ar que falta, se a carne é fraca, o homem bate o olho, gado a fome, é terra seca. Chama que inflama o som das serras, vida que por se expulsa, terra arrasada. Vida se cala num silêncio perturbador, de calar orixiri e amuri, de piaçá e piporã, num lamento pro Deus do Pão, num lamento pro Deus do Pão. Oh, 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 oh. Tá bom. Então você estava falando da época que vocês fizeram o samba, né? E foi quando teve o acidente, né? Mas de lá para cá você continua produzindo sambas, né? Você tem tido trabalho com vários amigos. Não, a gente está produzindo samba aí direto, tanto para o bloco, né? Aí depois disso a gente tem até uma história engraçada, não sei se pode contar aqui, se você tem tempo, entendeu? Se te interessa também. À vontade. Pode contar. E é o seguinte, a gente ganhou esse samba em 2012, né? No carnaval de 2012. Quando chegou no final do ano de 2012, começou aquela movimentação para fazer samba, não sei o quê, para vários blocos. E aí a galera falando, pô, não vai fazer samba para acontecer esse ano? Aí eu cheguei e falei, cara, olha só. Pô, tu ganhar samba uma vez no bloco, porra, é muito difícil, cara. E aí, porra, ganhar duas vezes seguidas não vai ganhar, cara. A gente vai ter um maior trabalho, não tem jeito, cara. Aí um dia, porra, numa noite aqui em Santa Teresa, chegando em Santa Teresa, inclusive, eu passei pelo Bar do Gomes. Porra, devia ser uma hora da manhã. Só tava aquelas figuras de Santa Teresa mesmo, galera das antigas. E um dos parceiros de samba meu, que é o Agnaldo, ele estava lá. O Agnaldo estava iluminado. Aí quando ele chegou para mim e falou assim, porra, meu irmão, tu não vai fazer samba esse ano, não? Aí eu falei isso para ele, cara. Eu falei, olha, porra, falei aquilo que eu já falei aí. Não é muito difícil ganhar samba duas vezes. Aí ele olhou para mim e falou assim, cara, o samba que vai ganhar o ano que vem vai ter que falar de saudade. Aí, cara, vim com aquele negócio na cabeça, chegou em casa... Eu fiz um samba junto com a galera, pensando naquilo da saudade, e não é que o samba foi campeão de novo, meu irmão, bicampeão. Legal, legal. Uma palhinha da música, agora eu vou te pedir para você ver só a câmera um pouquinho mais para o lado, que você está sumindo para mim na direita. Melhorou? É para o lado contrário, você tem que ir para o lado contrário. Isso, beleza, agora foi. Melhorou. Então vou lá, vou dar só o refrão aqui. Saudade dos antigos carnavais, dos sambistas geniais. Samba de roda, batuque de terreiro, onde nos marcos da Lapa, isso é Rio de Janeiro. Saudade, saudade dos antigos carnavais, dos sambistas geniais. Samba de roda, batuque de terreiro, onde nos arcos da Lapa, isso é Rio de Janeiro. Bonito, lindo. E aí vocês ganharam esse ano de novo? Com essa música? Com essa música de novo. E de lá pra cá, vocês ganharam mais algum samba? Não, aí o que aconteceu? De lá pra cá, né? A gente resolveu fazer o nosso bloco, entendeu? Ah, legal. E qual é o nome do bloco? É Mistura de Santa. E quando foi que vocês criaram ele? Qual foi o ano? Ah, cara, foi 13 a gente ganhou esse samba, depois, tem uns 7 anos, já tem uns 8 anos atrás, já tem 7 desfiles já, entendeu? Então ele é pelo menos de 2013, no mínimo é de 2013.
Tem uns 8 anos. Foi logo depois de 2013, a gente resolveu. E aí, a gente resolveu uma coisa, né? Porque quem criou o bloco foram os... E foi nessa época desse samba que eu acabei de cantar aqui, do Saudade, que o Turiba começou a vir para Santa Teresa. Porque esse samba aí, esses dois sambas que a gente ganhou, o Turiba não era parceiro nosso. Ele estava em Brasília, e começou a vir para Santa Teresa. Aí, no ano seguinte, a gente já montou o bloco aqui. Acho que 2014 foi o primeiro ano que o bloco saiu. E aí, até hoje, o bloco está aí. E aí, a gente não tem disputa de samba, porque a gente falou o seguinte. Cara, porque a gente gosta de fazer samba. Aí, a gente, como fundador do bloco, não vai poder fazer samba para o bloco da gente, cara. Então, o nosso bloco não tem disputa de samba. Entendeu? Nosso bloco, a ala dos compositores lá se reúne, no meio do ano, normalmente, a gente se reúne, discute o tema, não sei o quê, a gente manda para o pau, faz o samba. Entendeu? É um samba coletivo, então. É um samba coletivo. Todo mundo participa na elaboração do samba. É muito legal. Bloco. Normalmente são 5, 6, entendeu? Muito legal, Zé. A gente se encontra e faz ele junto, entendeu? E aí, nesse tempo aí, além de fazer samba para bloco, né, para o nosso bloco, e aí nesse meio tempo aí também começou a nossa famosa Segunda Sem Lei, que é a Segunda Misturada, que é do bloco também, né, que é a roda de samba. Explica para o pessoal que está ouvindo o que é a Segunda Sem Lei. Não, então, a Segunda Sem Lei é uma roda de samba que acontece toda segunda-feira. O nome dela é Segunda Sem Lei, mas ela cumpre a lei, porque ela começa toda segunda-feira às 7h30 da noite e termina exatamente às 10 da noite. Não tem nada contra a lei do silêncio, nunca teve reclamação de vizinho nenhum dali, entendeu? Inclusive os vizinhos vêm pro samba, entendeu? Nunca tivemos reclamação nenhuma, porque realmente a gente cumpre a lei, 10 horas para, apesar do protesto da galera, a gente para, os caras falam, pô, agora que tá ficando bom, estamos bebendo uma cerveja, vai parar. É, meu, chega mais cedo. É isso aí. Então, rola essa roda de samba, né, que é da galera do bloco mesmo, e ela é uma roda de samba completamente democrática, que quem chega lá canta, toca, então é muito maneiro, porque às vezes chega um cara lá com uma flauta, entra no meio, a gente faz como se fosse um jazz samba, entendeu? Já teve gente lá com trombone, já teve gente com... Cara, tudo que tu possa imaginar. O cara chegou lá, posso tocar? Toca aí, meu irmão. Senta aí, toca aí. Não tem ensaio, não tem nada. É na latinha, na hora, entendeu? A gente vai fazendo e talvez por isso é que esteja dando certo, entendeu? E vamos que vamos. E é isso. E me diz uma coisa, Fernando, toda essa produção intelectual que vocês têm, todo esse trabalho com cultura, isso rende dinheiro para vocês de alguma forma? Olha, cara, render dinheiro não rende, entendeu? Mas rende satisfação, né, cara? Porque é a coisa do, que, assim, hoje eu mandei uma música que eu toquei, eu já tinha tocado para você antes, que é uma música sobre a floresta amazônica, né? E eu recebi um áudio de uma pessoa que a gente mandou, que a gente tem, eu depois vou falar, a gente tem também uma rádio quarentena musical, que a gente manda as músicas para as pessoas. Mas aí eu mandei para a pessoa, e a pessoa justamente estava comentando da música, né? E falando dessa coisa de você botar para fora, né? Uma coisa assim, a inspiração que você está botando para fora, né? Agora, dinheiro mesmo... Por enquanto, não rola nada, né? Mas, cara, rola a satisfação de fazer e estamos na estrada aí, né, cara? A gente mostra a música para um, para outro, às vezes as pessoas gostam, mas é uma dificuldade, né? Você tem que ter um canal certo, né? Para poder botar isso aí, para poder ganhar dinheiro, né? Mas tá tudo certo, cara. Eu acho que a função da gente, a gente faz, que é primeiro botar essa inspiração para fora da galera, né? E segundo, fazer a coisa cultural, né? Pelo menos a gente, na roda de samba da gente, a gente sempre toca nossas músicas, a gente toca a música de todo mundo. Mas realmente eu faço questão de tocar as músicas da gente, faço questão também, é uma roda de samba que não é aquele estilo de roda de samba
Primeiro que é o seguinte, cara, como eu sou do rock, né, eu sempre toquei rock, MPB, depois é que eu comecei a tocar samba, né. Tem até uma crítica que eu faço mesmo a mim, né, mas que as pessoas às vezes falam, né, que eles falam assim, pô, eu nunca vi o cara tocar samba de palheta, mas eu toco samba de palheta, entendeu? E muitas vezes, né, muitas vezes não, sempre, né, eu monto lá as músicas que a gente vai tocar, né, o set que vai ser feito, e, cara, rola de tudo, Cartola, Nelson Cavaquinho, rola de tudo, pô, Tuninho Gerais, Paulinho da Viola, rola, mas também rola, pô, Djavan, Caetano, Rapa, rola tudo em ritmo de samba, cara, entendeu? E dos nossos compositores nacionais de samba, qual é o que mais você gosta? Qual é o que você tem mais identidade? Cara, tem os antigos, né, que pô, não tem nem o que falar, né, que são, que, porra, na roda de samba, como eu falei, os caras são assíduos lá, né, Noel Rosa está sempre lá, entendeu? Cartola está sempre lá, Nelson Cavaquinho está sempre lá. Né? E me diz uma coisa, Fernando, do Noel Rosa, que eu sei que poucas pessoas que não são do samba não vão saber, mas talvez até seja uma maneira de a gente levar para elas um pouco o conhecimento a respeito, né? Qual é a música do Noel que você poderia tocar para a gente, uma música que você gosta, que você acha bonita? Ah, eu acho Palpite Infeliz. Vamos lá? Vamos. Quem é você que não sabe o que diz? Meu Deus do céu, que palpite infeliz. Salve Estácio, Salgueiro e Mangueira, Oswaldo Cruz e Matriz, que sempre souberam muito bem que a vila não quer abafar ninguém. Só quer mostrar que faz samba também. Fazer poema lá na vila é um desespero. Pegando samba, canta até o arvoredo. Pra que ouvir a quem não sabe aonde põe o seu nariz? Quem é você que não sabe o que diz? Agora vou mudar minha conduta. Eu vou à luta, pois eu quero amar pro mar. Vou tratar você com força bruta, pra poder me habilitar. Pois essa vida tá sua, mas me diga com que roupa, com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Com que roupa eu vou pro samba que você me convidou. Eu vou pro samba que você me convidou. Eu vou pro samba que você me convidou. Muito bem, lindo. Parabéns, Fernando, belo trabalho. É sempre bom encontrar alguém que tenha tanta identidade com o samba, que curta o samba, que faça samba e que veja isso como uma força cultural muito grande que a gente tem no Rio de Janeiro. Em nome da Rádio Orizaba, eu quero te agradecer por essa entrevista e abrir para você franquear o nosso microfone para que você possa se despedir dos nossos ouvintes aqui da rádio. Queria deixar um abraço aí para todos os ouvintes aí, um abraço para você também, Djalma, e muito importante esse trabalho de divulgação, né, tanto dos compositores que não são conhecidos, né, mas como também principalmente do nosso ritmo, o ritmo da alma brasileira e carioca, que é o samba, né, então é maravilhoso, né, a gente está, é um ritmo realmente maravilhoso, que chegou até nós pelos nossos irmãos africanos, né, no ritmo deles, e se tornou aí, como eu falei, na música da alma brasileira e carioca, principalmente. Então é isso aí, eu deixo um abraço aí para todo mundo, saúde a todos aí, valeu. Muito obrigado, Fernando, e fica aqui o convite, venha conhecer Olhos d'Água quando você puder, nós temos um ótimo carnaval lá também, e você sempre será bem-vindo. Obrigado, amigo, até logo, um abraço, tchau, tchau. Valeu, Djalma, muito obrigado.